Um, dois, três, gravando. Agora bem aqui esse monitor pra mim nessa posição. Vamos lá. Um, dois, três, gravando. E agora, meu Deus? Como é que eu vou ver te amo? Mais tristeza aí no rosto. E gravando. Pior. Tá muito certo, não sei. Deixa eu molhar um pouco a blusa aí. Tá água demais, tirei um pouquinho da testa assim, enxuga assim. Não, filho, é só passar a mão, é só pra tirar as bolhas que tá parecendo com espinha. Isso, aí. Pronto. Quando eu disser ok, tu vai de novo a mão no rosto. Dá uma respirada, vai com a máscara na boca. A gente fecha os olhos e fica assim, evitando. Um, dois, três. Tá gravando. Um, dois, três, gravando.
Tira a mão da boca, abre os olhos, triste novamente. Um, dois, três, gravando. E cadê o cavalo, Tantinho? Era pra me falar? Era. Vai lá, Tereza. Eu tô olhando pra ele? Não, tu tá com a mão no rosto, levanta mais a cabeça. Quando você é gravando, tu levanta mais um pouquinho com a mão no rosto e chorando. Um, dois, três, gravando. Tadinho. Não bate não. Vamos lá. Mão no rosto. Bota a tua mão total no rosto. Um, dois, três, gravando. Um, dois, três, gravando. Tereza, eu fiz uma promessa pra Deus de nunca mais te bater. Mas tu tá se aproveitando de eu. Mas agora, tu não vai receber nem uma pisa, não. Tu vai receber um castigo tão grande que tu nunca mais vai se esquecer. Eu tô errada, padrinho. O senhor tá certo. Mas só que ele... Eu quero é que tu peça perdão, Tereza. Eu sei que o senhor está certo, aí o senhor já entra. Eu quero é que tu me peça perdão, Tereza. Vamos lá. Tu chora, tu dá uma movimentação quando você é gravando, viu, Tereza? Um, dois, três, gravando. Olha, Tereza, agora eu vou sentar aqui perto de tu. E tu vai ter que me pedir perdão 7 vezes. Vambora, começa. Eu sei que eu tô errada, padrinho, que o senhor tá eu certo. Eu quero é que tu me peça perdão. Perdão, padrinho, perdão. Mas... Me perdoa, padrinho, perdão, padrinho, perdão. Um, dois, três, gravando. Vambora, pode começar. Eu quero é que tu me peça perdão, Tereza. Perdão, padrinho, me perdoa. Faltou seus decimais? É. Um, dois, três, gravando. Bora, pode começar. Perdão, padrinho, perdão. Não, Tereza, é que tu fala assim, padrinho. Ah, sim. É. E aí, tá bom, Michel? Aí tu vem nessa outra... E aí? Quando você é gravando, tá? Gravando.
Tá bom, Michel.